Boa tarde a todos. Boa tarde, Paulo Brax, nosso gerente executivo. Boa tarde, Kaique Rocha, senhoras e senhores. O Esporte Clube Internacional tem a satisfação de apresentar o atleta Caíque Rocha. Zagueiro, 20 anos, vem de duas temporadas na Europa, onde teve um belo período de amadurecimento, e para pegar mais experiência. Aqui no Brasil já havia se destacado em diversas categorias no, na equipe do Santos. É mais um jogador que trazemos naquela linha eh, que estamos adotando para nos ajudar no presente, mas também eh, mirar no futuro. Seja bem-vindo, Kaique. Conte com o Inter para te dar a melhor estrutura e as melhores condições de trabalho. Seja muito bem-vindo e um abraço para ti. Boa tarde, Papaléu, boa tarde. Torcida do Inter os colorados. Seja bem-vindo, Kaique. Uma negociação que eu espero que tenha que você tenha a eficiência e a rapidez que a gente teve para poder concluir essa negociação. E eu aproveito para elogiar algumas áreas aqui do clube que são invisíveis aos olhos externos, mas que trabalharam muito para que o Caíque pudesse estar hoje sendo apresentado aqui internacional, que é o RH, setor de registro, departamento jurídico, que trabalharam de forma incessante, quase que nas últimas 24 horas de janela para a gente poder concluir de sábado para domingo para segunda-feira menos de 70 horas. Registrar o Kaique e ele ser jogador do internacional. Então seja muito bem-vindo, Kaique, numa negociação que a gente fez como última da janela. E que a gente tenha é, um sucesso grande, como tivemos nessa negociação aqui dentro do clube, com toda a estrutura, com toda a equipe de trabalho, para você poder desenvolver o seu futebol. E como disse o nosso vice, nosso vice-presidente, é presente e é futuro também. Então, que seja uma trajetória de muito sucesso para você e conte conosco integralmente nessa sua trajetória. Um contrato que é um contrato de empréstimo com opção de compra até o meio do ano de 2023, que a gente espera que seja muito exitoso e que a gente possa, inclusive, transformar em definitivo. Então, seja muito bem-vindo. Boa tarde, Kaique. Bom, uh, tu saiu muito jovem, né? Tu já é jovem, mas tu saiu muito jovem aqui do futebol brasileiro. A gente nem conseguiu te observar atuando no cenário profissional aqui do nosso futebol. Queria que tu falasse um pouco como é que tu tá vendo essa tua oportunidade, qual a tua expectativa para essa chance que tu tem de mostrar o futebol, o teu futebol, no teu país agora vestindo a camiseta do Inter. Muito obrigado e bem-vindo ao Porto Alegre. Ah, boa tarde. É, realmente acabei saindo muito jovem aqui do Brasil, saí com 18 anos do Santos. É, eu acho que não foi uma decisão precipitada para mim. Acabei não jogando muito na equipe profissional, joguei 20 jogos na, no sub-19, quando eu cheguei na primeira temporada, mas também fui para muitos jogos no profissional e amadureci demais. Realmente hoje eu sou um Kaique que muito mais experiente do que quando eu saí daqui com 18 anos aprendi muito na escola na escola italiana uma escola creio que uma das melhores para sistema defensivo então a minha, a minha expectativa aqui no Inter são as melhores possíveis é, buscar sempre almejar almejar títulos é, sem dúvidas estamos no meio aqui no meio da tabela mas também é, correr em busca aí desse dessa vaga para Libertadores. Kaique, tá bem-vindo. Você e o Gustavo, né? Chegam em um momento que o Inter vai ter um período maior de treinos aí, até o próximo jogo, que é só no dia 13, né? Qual é a importância disso na tua avaliação? Até por adaptação, né? O entrosamento aí com os novos companheiros, né? Como é que avalia isso, ter esse período mai, maior até uma, uma estreia ali na frente? Ah, eu acho muito importante. É, realmente é até difícil aqui no cenário brasileiro você ter esse longo tempo de longo tempo de descanso aqui no futebol brasileiro então realmente é um tempo muito importante até para mim para o Gustavo para adaptação com o grupo e também para entender também o que o professor vai querer de nós na temporada Oi, oi oi uh, cara a gente, eu estava acompanhando aí que faz um tempo que não consegue jogar efetivamente uh, Quanto que a gente tá 100% em condições, assim, olha, o Diego Aguirre precisou e eu tô pronto, é agora, imediatamente? Opa, boa tarde. É, estou sim, um tempo sem jogar, jogo, jogos oficiais, mas hoje eu me sinto pronto, me sinto, acabei de sair de duas semanas atrás de uma pré-temporada, então me sinto no meu auge da minha condição física, acabei, acabei saindo agora da, da minha, minha pré-temporada, então, eu estou muito bem fisicamente. que o professor precisar contar comigo, eu estou pronto. Kaique, boa tarde, seja bem-vindo a Porto Alegre, ao Inter também. É, você chega numa zaga que está estabele estabelecida já, né? E o Mendes tem o Cuesta que estão muito bem. Porém, para o ano que vem, é uma incerteza muito grande. O Coencha precisa renovar o contrato, o Mendes precisa ser, precisa ser comprado para ficar. Tu chega nessa perspectiva, não sei o que que te disseram já para o ano que vem, É o melhor esse ano, de repente, é um aproveitamento imediato, ou tu precisa de uma readaptação ao futebol brasileiro agora, pensando já em 22, ou estás pronto e te sente em condições já de disputar uma vaga como titular? Ah, é... Pronto, a gente sempre tem que estar, tá, né? Vou em busca do meu... Do meu da minha do meu, da minha posição nos treinos diariamente mas eu acho que esse não é o primeiro objetivo venho aqui para aprender zagueiros experientes aqui no internacional venho aqui para amadurecer também como eu disse sou um zagueiro muito jovem mas vou em busca assim do meu do meu do meu lugar na equipe mas quem tem que ficar preocupado não, não, é, não é a gente, e sim a equipe adversária, como você mesmo disse. Cuesta, o Bruno estão bem aqui na defesa. Então, quem eles forem enfrentar, eles vão saber que vai, vão pegar uma defesa difícil de se passar, e quem ganha é o Internacional. Kaique, uma boa tarde, seja bem-vindo a Porto Alegre. E você vai herdar a camisa de número 3, né, que pertenceu aí a outros jogadores históricos do sistema defensivo do Internacional. O Índio é um destes e um dos zagueiros artilheiros da história do Colorado. E eu queria saber de você como é que é chegar e já pegar um número histórico desse e se, além disso, essa passagem pelo Internacional você imagina ela sendo a longo prazo ou se você, assim que sair do Internacional, pensa já em voltar para a Europa? Como é que fica essa situação aí para o Kaique? Então, é, como você mesmo disse, é uma camiseta, uma camisa muito pesada, é, espero um dia chegar aos pés, como você próprio mencionou, do índio, um zagueiro multicampeões aqui, multicampeão aqui no Internacional, espero um dia chegar, chegar a ser comparado com, com ele um dia. Então, espero fazer história aqui no Internacional, não penso em voltar agora para a Europa, penso em fazer história aqui no Internacional, se eu pensasse na Europa agora, eu mesmo não teria voltado. Então eu penso em fazer história aqui no Internacional e poder fazer essa torcida feliz. Boa tarde, Caíque. Bem-vindo ao Internacional. É, como é que você se apresentaria hoje para o torcedor do Inter, no que se refere às características do Caíque Rocha? Como eu até disse mesmo na própria mini coletiva ali para o pessoal aqui do Internacional, é, eu sou um, me considero um zagueiro. Bom é, nas bolas aéreas, sou um zagueiro técnico, me considero um zagueiro veloz, mas como eu disse para eles, prefiro mostrar dentro de campo, falar muito não, não adianta, e mostrar dentro de campo eu creio que seja a melhor opção aqui para mostrar para todos vocês. Boa tarde, Kaique, muito bem-vindo ao Esporte Clube Internacional. Kaique, você deixou o futebol brasileiro muito cedo para atuar no futebol italiano. O que por característica mudou do Kaique que atuou no Santos para o que chega ao Internacional? Boa tarde. Opa, boa tarde. É, sem sombra de dúvidas, o aqui que atuava no Santos gostava de sair muito, gostava de, de às vezes me aventurar bastante é, no setor de ataque. Na Europa eu aprendi muito a me adaptar e ficar bem bem mais recuado, né? fazer meu trabalho mesmo como zagueiro. Não sair muito da minha função, que lá eles optam muito pela, pelo sistema defensivo, que o, a primeira meta deles é não levar gol. Então o zagueiro a primeira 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 coisa que ele tem que fazer é pensar em defender e não tomar gols. Então o Kaique que volta agora para o Internacional, é um Caíque muito maduro, muito experiente nesse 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 tema. Olá, Caíque, seja bem-vindo ao Inter. O que da proposta que o Internacional fez a ti te levou a, a, a aceitar vir jogar em Porto Alegre? O que, que o que te chamou mais atenção dentro desse projeto apresentado? Mais uma vez, seja bem-vindo. Obrigado. É, sem sombra de dúvidas, é um Internacional, né? Então eu acho que só isso, mesmo se não me apresentasse nada, pesaria em todos os sentidos uma camiseta gigante. Aqui no futebol brasileiro, se não for a maior, uma da, um dos maiores clubes brasileiros, então, mas sem sombra de dúvidas, um clube um grupo muito bom que a gente vai em busca aí de, de títulos também. Vamos buscar fazer e terminar o campeonato brasileiro bem, e quem sabe ano que vem trazer títulos aí para a nossa torcida. Kaique, boa tarde. Você chega num momento em que a defesa do Inter vem apresentando um bom futebol, depois da chegada do Bruno Mendes, que se fixou ali ao lado do Vitor Cuesta, e a pouco você citou suas características. Eu queria saber, dentro dessas características, você acho que alguma delas pode te credenciar já para disputar uma posição dentro da zaga do Internacional e ainda sobre essa disputa por posição? você tem preferência por algum dos lados prefere jogar como zagueiro central ou mais como um quarto zagueiro ou qualquer um dos lados que você for escalado você acha que pode dar conta do recado então é, eu venho como eu, como eu disse na, na pergunta anterior é, eu venho também muito para aprender também mas sem sombra de dúvidas é, Diariamente eu vou em busca assim da minha, da minha posição, mas como eu falei, eu vou em busca para aprender e para somar com o grupo. É isso que é o tema mais importante aqui. É, se o um Internacional hoje tem dois, três, quatro, cinco zagueiros bons, ou eu chego para ser mais um aqui, como eu falei, que a equipe que nos enfrentar que vai ser difícil de poder fazer gol. Só a segunda pergunta que eu acabei esquecendo. Ah, o lado. Não tenho preferência. É, joguei no Santos seis, seis anos pelo lado esquerdo. Lá na Europa eu aprendi também a, com o Mr. Ranieri, foi campeão da Premier League. Ele até mesmo me falou que eu não poderia me, me limitar ao só um lado. Então ele me ensinou muito nesses dois anos a jogar tanto do lado direito da defesa, como também como lateral. Então eu tive uma amplitude muito grande lá na Europa. Então, como eu mesmo disse, esses dois anos não foram em vão para mim. Kaique, fala um pouquinho dessa tua experiência com o Ranieri, então, lá no futebol italiano, o que, que de mais importante ele te ensinou que tu pode trazer aqui para o futebol brasileiro, tu falou dessa mentalidade de não sair para o ataque é, da maneira como tu saía, talvez como fosse mais jovem, o que de principal tu aprendeu por lá? É, eu creio que ele bate muito na tecla do, do sistema defensivo, é... Até mesmo se vocês acompanharam como ele foi campeão com o Leicester na Premier League, ele era um cara que gostava muito de defender e sair nos próprios nos contra ataques. Então ele batia muito na tecla do sistema defensivo e com isso eu aprendi muito com ele. Foi um cara que eu tenho que agradecer muito a ele por tudo que eu aprendi lá na Europa. E como eu falei, volto muito mais experiente aqui para o futebol brasileiro.